Seja muito bem-vindo a mais um módulo 7Play Academy 2.0. Eu me chamo Mari Marçal e sou gerente de afiliados da 7Play. O seu principal contato com a 7Play será através de mim como sua gerente e toda a minha equipe. Estar próximo de nós é muito mais importante do que qualquer conhecimento técnico que você tenha. É saber e sentir que você não está sozinho aí do outro lado. Mas lembre-se, o resultado depende exclusivamente de você. Seu foco, sua determinação e sua disciplina. E é claro, não deixe de ser uma pessoa resiliente. Tiraremos todas as suas dúvidas, até mesmo as mais técnicas. Vamos te dar toda a orientação para você seguir alavancando os seus resultados como afiliado. Nós estaremos 100% disponíveis para te ajudar, te orientar e fazer do seu dia a dia como afiliado algo extremamente prazeroso e que você tenha resultados incríveis. Fique atento que até o final desse módulo eu vou te mostrar muita coisa importante para o seu processo como afiliado. Um beijo!